Meus avós foram queimados pelo sol da África. Minha alma recebeu o batismo dos tambores, atabaques, gongues e arogus. Contaram-me que meus avós vieram de Luanda com uma mercadoria de baixo preço. Plantaram a cana no senhor de engenho novo e fundaram o primeiro maracatu. Depois meu avô brigou com um danado nas terras de Zumbi. Era valente como o quê? Na capoeira ou na faca. Escreveu, não leu. O pau comeu. Não foi um pai João, humilde e manso. Mesmo vovó não foi de brincadeira. Na guerra dos malês, ela se destacou. Na minha alma ficou o samba, o batuque, o bamboleio e o desejo de libertação. Então, com esse poema, eu vou chamar agora o André Paz Racial para cantar um rap. Só um momento, só tem que colocar lá.